Vamos começar? Sejam bem-vindos à live violada do Rafa Garcia. Vambora, gente! Sem você, minha menina, acordar toda noite e ver você não está. De manhã quando o sol aparece através da cortina, é difícil conter o desejo de te encontrar. E nos campos vazios da casa procuro seus olhos. Você deve estar por aí, numa rua qualquer. Então saio de mim em silêncio, eu te procuro. Com o meu pensamento, enquanto esfria o café. E o quê? E uma saudade bate forte, vai no fundo. Vontade louca de te amar mais uma vez. É inevitável te amar assim. Quantas vezes digo não vai estar no fim. Sempre me entrego. É inevitável poder dar paixão. Se tento esquecer lá dentro do coração. Fica surdo, fica mudo, fica cego. Como é que é? É animal, é tão voraz essa paixão. Vendaval, me tira a paz, faz confusão. Chega, dá medo. Sabe o segredo do meu coração? É sempre assim, sem avisar. Me surpreendi. Demais pra mim. Quando, sei lá, chega e me rende.
fica mudo, fica cego. É inevitável te amar assim. Quantas vezes digo não, mas lá no fim sempre me entrego. É inevitável o poder da paixão. Se tento esquecer lá dentro o coração, ah, fica surdo, fica mudo, fica cego. Olha aí, o mundo girando e a gente se esbarrando outra vez. Olha aí, o meu coração indo contra a razão, o sentimento não se desfez, e caí. Quando te vi, a paixão veio à tona. Fui a local, te beijei a lona. O meu corpo tremeu, o tempo passou, a vida mudou, mas eu continuo seu. Ainda sou o mesmo, bobo apaixonado. Se eu estou errado, não quero nem saber. Eu só sei que a vida é mais colorida com você, com você, com você. O mundo girando e a gente se esbarrando outra vez. Olha aí, o meu coração indo contra a razão, o sentimento não se desfez, e caí. Quando te vi, a paixão veio à tona. Fui a local, te beijei a lona. O meu corpo tremeu, o tempo passou, a vida mudou, mas eu continuo. Boa tarde, né? Boa tarde a todos vocês. A gente não tem muito costume de falar boa tarde, porque o show geralmente é à noite, mas na verdade hoje em dia nem pra show a gente fala boa noite mais, né? Não tem mais show. Então, boa tarde, maravilha. Que bom estar aqui hoje fazendo a nossa live, minha primeira live, viu, gente? Live violada do Rafa Garcia. Na verdade, isso tudo começou com uma brincadeira no Instagram. Falei, gente, estou muito afastado do pessoal que me segue, a turma e tudo, vou fazer uns vídeos aqui. Comecei fazendo toda quinta-feira, vídeo dentro de casa, caseiro mesmo. Peguei o celular, a Ring Light lá na Store Cuiabá, eles, o Oristeu chegou pra mim e falou, Rafa, você vai fazer isso aí, então eu vou arrumar um trem pra você. De cara ele já arrumou dois celulares iPhone top, né, a Ring Light. Aí nós fizemos o banner lá na Imprimais. Gente, começou o trem, aí ficou bom. Aí começou a crescer, começou a rolar, começou a ter bastante visualizações. O pessoal começou a mandar mensagem, e aí vamos fazer parceria e tal. Aí entrou a Capodarte Cuiabá, que maravilha, né? Obrigado a todo o pessoal da Capodarte aí. E Personale, Odontologia também entrou junto para fazer parceria. Até que chegou a Ecker. Construções é a nossa vocação. Vocês conhecem esse slogan, hein, gente? O Grupo Ecker,
acreditou bastante mesmo no projeto Violada do Rafa Garcia, nas quintas-feiras, e o trem começou a andar bem. Veio a Nelore Sorriso também, e pá! Aí a gente, vamos fazer uma live? Vamos. Todo mundo gostou da ideia, o pessoal ajudou bastante, veio a Brahma, Duplo Malte, Circuito Brahma, quero mandar um abraço a todo o pessoal da Brahma aí, obrigado por ter me concebido a autorização de estar no Circuito Brahma. E de repente começamos a fazer a live aqui, gente, tal, na hora H da live. Agora H, na verdade, é hoje, né? Mas assim, faltando uns 2 dias para a live, o pessoal da... A internet aqui não funcionava, gente. Pelo amor de Deus, como é que vai fazer a live sem internet? Vamos fazer um show ao vivo, então. Aí, o pessoal da Titânia, da internet, falou assim, nós vamos resolver esse problema aí. Falei com o Marildo e resolveu o problema na hora. Falei assim, Marildo, na quarta-feira à noite, Marildo, sei que você precisa de 7 dias de antecedência. Como é que faz? Eu falei assim, Rafael, tá resolvido. Então vamos fazer a live Violada do Rafa Garcia. A gente escolheu a dele, esse repertório aqui, viu? Quem quiser pedir em casa aí, tá? Manda mensagem aqui no YouTube, manda no celular. Ah, verdade. Manda no celular. Que vai ser mais ou menos assim, ó. Nesse clima, quero que vocês aproveitem bastante. Pega a Brahma Duplo Malte, abre ela bem gelada e vamos curtir essa live. Vambora! Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica. Tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Como é que é? Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte.
Essa live aqui nós vamos fazer uma música inédita agora, que é uma música que, na verdade, a gente ia lançar antes da pandemia. Tudo segurou, né? E aproveitando a oportunidade desse cenário aqui da live, nós vamos gravar essa moda aqui agora. Chama Cuidado de Ex. Vamos fazer um pedacinho do refrão pro pessoal ver? Pessoal, vai aprendendo aí. Aprende a dar um gole e vamos começar a moda assim. A gente terminou, ok. Você já superou, eu sei. Avisa pro seu atual que é só um cuidado de ex. A gente terminou, ok. Você já superou, eu sei. Avisa pro seu atual que é só um cuidado de ex. A música chama Cuidado de Ex. Tá tudo pronto? Pode gravar? Valendo? Pode gravar? Então vamos, vai! Olha só. Não quero te incomodar, só liguei mesmo pra saber se levou Thor pra passear. Ok, então vou desligar. Desculpa ligar outra vez. Esquece de pôr o despertador para tocar às 6. Não vou tá aí pra te acordar. Não é que eu tô querendo saber da sua vida. E se achar que isso é uma recaída, foi sem querer as 30 ligações perdidas. A gente terminou, ok. Você já superou, eu sei. O seu atual que é só um cuidado de ex. A gente terminou, ok. Você já superou, você. Avisa pro seu atual que é só um cuidado de ex. Não é que eu tô querendo saber da sua vida. E se achar que isso é uma recaída, pois tem que querer as 30 ligações perdidas. A gente terminou, ok. Você já superou, eu sei. Avisa pro seu atual que é só um cuidado de ex. A gente terminou, ok. Você já superou, eu sei. Avisa pro seu atual que é só um cuidado de ex. A gente terminou, ok. Você já superou, eu sei. Avisa pro seu atual. Incomodar, só liguei mesmo pra saber se levou Thor pra passear. Música bonita, né, gente? O pessoal aprendeu aí em casa, tomar uma gelada. Agora vamos gravar de novo ela valendo? Eu acho que o meu microfone falhou aqui, meu violão desafinou. Ah, mentira. Na verdade, acho que tá mesmo desafinado. Você não afinou meu violão, cara? O nome dela é Cuidado de Ex. Mais ou menos assim, ó. Pá! Não quero te incomodar, só liguei mesmo pra saber se levou Thor pra passear. Ok, então vou desligar. Desculpa ligar outra vez. Esquece de pôr o despertador para tocar às 6. Não vou tá aí pra te acordar, né?
Não é que eu tô querendo saber da sua vida. E se achar que isso é uma recaída, foi sem querer as 30 ligações perdidas. A gente terminou, ok? Você já superou, eu sei. Avisa pro seu atual. Achar que isso é uma recaída, foi sem querer as 30 ligações perdidas. A gente terminou, ok? Você já superou, eu sei. Avisa pro seu atual. Incomodar, só liguei mesmo pra saber se levou o Thó pra passear. Boa demais! Vamos dar sequência então? Não sei por que me deixaram duas águas aqui. Porque nesse copo aqui fica mais gelada, né? A água. E aqui é água natural. Vambora! Eu não me imaginava sem você, meu bem querer, amor pra sempre. Só esses cabelos pretos me faz bem, quando não tem, fico doente. Você está sempre presente na memória. Quero eternizar você na minha história. Imaginava sem você, meu bem querer, amor pra sempre. Só esses cabelos pretos me faz bem, quando não tem, fico doente. Se você não existisse, iria te inventar a forma de um anjo, mas iria te amar. Eu respiro você. Só você não sabe o quanto eu te quero bem. Vou te fazer a minha vítima, minha refém. Você está sempre presente na memória. Quero eternizar você na minha história.
chuva no telhado, vento no portão, e eu aqui nessa solidão. Fecho a janela, tá frio o nosso quarto, e eu aqui sem o teu abraço. Doido pra sentir seu cheiro, doido pra sentir seu gosto, louco pra beijar seu beijo, matar a saudade nesse meu desejo. Vê se não demora muito, coração tá reclamando, traga logo seu carinho, tô aqui sozinho, tô te esperando. Amor temporal de amor. Léo, pega uma latinha de Brahma do Blue Malt pra mim, fazendo um favor. Ô, Léo, pega uma latinha de Brahma Duplo Malte pra mim. Vou fazer ela depois, pode ser? Que essa daqui tem um barulho de uma latinha abrindo. Isso aqui meu amigo Fábio de Oliveira chamou pra ir numa pescaria lá no Pantanal. E eu quero chamar todo mundo pra uma pescaria lá no Pantanal. Ela é mais ou menos assim. Você vai fazer, eu vou fazer aqui, tá? Ó o barulho. Já paguei quem eu devia, graças a Deus eu tô sossegado. Eu pus o burro na sombra e tô levando até meu cunhado. Enchi o tanque do carro, comprei cigarro e uma pinga boa. Juntei a traia de pesca, vai ser uma festa lá na lagoa. Falei pra minha patroa que a barra é boa e bem confortada. Eu vou com alguns amigos, não tem perigo nessa parada. Não põe a cara pra fora, nem joga fora, ela quer. O jeito que tem agora é falar pra ela que eu vou pescar. Que pescar com nada, vou beijar na boca, ver a mulherada na madrugada ficando louca. Que pescar com nada, vou matar a fome, lá ninguém se mete, lá vai ter sete pra cada homem. Que pescar com nada, vou beijar na boca, curtindo minha liberdade, minha vida de peão. Tô feliz e vendo assim, na dor eu botei fim, tristeza joguei no chão. Saudade eu mandei embora, solidão cortei de espora, como faz um caminhão. Meu amor fugiu de mim, meu cavalo se mandou. Chorei pelo meu cavalo, sou que
1999, a dupla André e Adriano. André e Adriano lançaram essa moda aqui. Logo depois, em 2001, veio o Daniel arrebentando com tudo. As mais tocadas do Brasil era ela. Tava entre as mais tocadas do Brasil. Em alguns lugares chama, isso é um peixe. Em alguns lugares isso é um pássaro. Aqui no Mato Grosso é o quê? Aqui é peixe? Quem estiver assistindo aí na sua região, fala pra mim, digita aqui nos comentários o que, que é isso aqui na sua região. E fala assim, ó. Hoje a giripoca vai piar. É o seguinte, a Thaís fez um repertório, escreveu umas coisas, mas é esse aqui mesmo? Ah, verdade. Então vai. Falei do Fábio de Oliveira, mas é brincadeira, viu, Nádia? A doutora Nádia, nós fizemos um, cuidando da pele minha agora, e... Brincadeira que o Fábio de Oliveira leva a gente pra fazer essas pescarias lá no Pantanal, tá? Fábio de Oliveira é vereador lá em Poconé, gente. Ele tem uma ecoterapia, sabe? E a ecoterapia do Fábio de Oliveira cuida de crianças com necessidades especiais. Gente, é um trabalho lindo, é feito com cavalos. Quem tiver a oportunidade de conhecer, dá uma olhada aí, tá? Vou passar o Instagram deles pra você daqui a pouco aí. Regravar a primeira música? Nem dormindo consigo te esquecer? Mas eu tenho que entrar de novo? Guinel, pra regravar a primeira? Eu tenho que entrar de novo? Então vai, finge que nós vamos começar de novo. Pode puxar aí, Miongo. Thank you.
moçada! Sejam bem-vindos à live Violada do Rafa Garcia. É só moda boa, hein? E vamos começar? Vai lá. Ficar sem você, minha menina. Acordar toda noite e ver você não está. De manhã quando o sol aparece através da cortina, é difícil conter o desejo de te encontrar. E nos cantos vazios da casa procuro seus olhos. Você deve estar por aí, numa rua qualquer. Então saio de mim no silêncio, eu te procuro com o meu pensamento enquanto esfria o café. Quero ver assim, ó. E uma saudade bate forte, dói no fundo. Vontade louca de te amar mais uma vez. De agora é uma das minhas preferidas. Vida Vazia, vamos lá? Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Já tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar? Na minha vida, vida vazia, saudade sua, tinha nublado, vento gelado, noite sem lua, vida vazia. De sentimento,
Quase madrugada eu não dormi. Com você o pensamento a insistir. E eu não durmo sem falar contigo. Só liguei, liguei pra te dizer que eu te amo. Os momentos que felizes nós passamos. Se morrer, irá morrer junto comigo. Com outra sou um homem infeliz. Eu já estou pagando um alto preço pra desfazer o mal que eu te fiz. Por isso não desligue o telefone. Me dê mais uma chance de explicar. Te vendo conversar com outro homem, senti tanta vontade de brigar. Fui dando porrada, quebrando tudo e remachando. Ele dependendo, o povo gritando. Mas eu fiz tudo, foi por amor. Pois quem ama tanto, ciúme muito, transforma em pranto. Eu te confesso que não sou santo, mas me perdoe. Mas não te esqueço. Isso aqui também é inédita, viu? Gente, essa moda aqui é muito boa. Um amigo meu mostrou pra mim alguns anos atrás. Alguns anos atrás, hein? Quer dizer, tem uns 2 anos aí. É que esses 2 anos de pandemia não existiu, né? E... chama Douglas César, esse compositor aqui. O cara é fera na composição. Ele que fez Acordando o Prédio, ele que fez Só Você Fazer Assim, Que Eu Volto. O cara é bom demais. Douglas, aquele abraço pra você, viu? Essa música que chama Depois de Ontem. Eu vou até levantar pra cantar ela, que ela é mais animada, né? Manda ver, vai. Depois de ontem não tem mais saída. Do coração você já é a mais pedida. E o beijo que você me deu, nem se eu tivesse amnésia, ficasse louco e ia esquecer. Porque até dormir eu lembro, até dormir eu lembro de você. Já deu vontade.
vontade de matar a sede. O tá na cama, na parede. Nosso amor. De novo, de novo, de novo. Se eu já te gostava com um monte de roupa, depois de outra coisa ficou louca. Eu já quero amor. De novo, de novo, de novo. Depois de ontem não tem mais saída. Do coração você já é a mais pedida. E o beijo que você me deu, nem se eu tivesse amnésia, ficasse louco e ia esquecer. Porque até dormindo eu lembro, até dormindo eu lembro de você. Já deu vontade de matar a sede. Já deu vontade de matar a sede. Tá, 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 da cama na parede. É o nosso amor. De novo, de novo, de novo. Se eu já te gostava com um monte de roupa, depois de outra coisa ficou louca. Eu já quero amor. De novo, de novo, de novo. Meu diretor Agnel, você acha que enrolou? Quer fazer de novo? Tá de boa? Que isso, hein? Pessoal, vou falar um negócio pra vocês aqui, ó. Cadê meu celular? Tá aqui, ó. Nossa, tem um monte de WhatsApp aqui. Eu já vou ler de todo mundo, calma aí. Gente, vocês conhecem o grupo Wecker? O Rafa, preparado aí, né? Vocês conhecem o Grupo Wecker? O Grupo Wecker é uma construtora que tem 11 anos de história, certo? Começou sua jornada construindo sua primeira casa em Rondonópolis. Vou chegar até mais perto aqui do Wecker. Aqui, ó. Construindo em Rondonópolis há 11 anos atrás. E hoje está espalhada, tem projetos espalhados por várias cidades do Mato Grosso, gente. São grandes projetos. E o lema do Grupo Wecker é o seguinte, é você morar bem por um preço justo, tá? Imagina assim, ó, sabe o que antigamente era impossível de acontecer? Você ter uma casa num condomínio fechado, com toda a segurança para você, para sua família, com garagem, sabe, com monitoramento, seus filhos crescendo num ambiente familiar, num ambiente seguro, principalmente, que é o mais importante, seguro, nos dias de hoje. Antigamente, isso era impossível por um preço justo. Antigamente, era muito caro e o Grupo Wecker, está possibilitando isso para vocês hoje, tá, gente? Então, ó, morar bem, um preço justo, Grupo Wecker. Inclusive, quem estiver aqui do interior, que estiver assistindo, o pessoal de fora, quem vier em Cuiabá, eles fizeram essa promoção lá no primeiro dia de inauguração da central de vendas, mas acho que podia repetir, né? Quem chega lá e falar que viu o anúncio na live violada do Rafa Garcia, podia dar aquele mesmo bônus lá em Fausto, em Michel, em Michael. Que pode ser bônus de até R$28 mil. Que isso, é verdade? Pode ser mesmo? Então, ó... Quem chegar na central de vendas é na Avenida Fernando Corrêa, ali no pé do viaduto. Você rodou o vídeo da Ecre aí, Rafa? Boa. Lá na Fernando Corrêa, no pé do viaduto ali,
do ladinho do Shopping Três Américas, ali, da Galeria Itália. Só chega lá, fala que viu na violada do Rafa Garcia, que tem bônus de até R$28 mil. Você que deseja investir e você que quer sair do aluguel, tem sonho de ter sua casa própria, vem para cá, vem para o Grupo Ecker, que construir sonhos é a nossa vocação. Beleza? Léo, pega o violão para mim, fazendo favor, aqui. No amor! Existem momentos que temos que dizer um para o outro. Decida! Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor está indo água abaixo. Se deixar virar relaxo, temporal apaga o fogo. Por que você não olha nos meus olhos? Seus beijos não têm o mesmo sabor. Seus carinhos não me faz dormir, nem sua quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha. Na hora do jantar me diz que já comeu. Não vê novelas e nem liga o som. Diz que não tem nada bom que satisfaz o ego seu. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu existo, que em 82 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude. Mas um incomodado é que se mude. Você quem vai tomar a decida se vai embora ou ficar comigo, se vai me respeitar como marido, pois desse jeito não estou aguentando. Decida ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Eu erro outra vez. Se acaso precisar, por você não me arrependo das loucuras que eu já fiz. Por você estou sofrendo, mas te amar me faz feliz. O amor. Seu amor é um jeito bom de viver. Eu não
esquecer nunca mais. Muito prazer em rever. Você está bonito, muito elegante, mas jovem, tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores, declamo seu nome. Mesmo os meus dedos me traem, disco seu telefone. Minha cara, mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sará. Seu amor ainda é tudo, tudo. Daquele momento até hoje esperei você. Você sou eu. Esse medo terrível de amar outra vez é meu. É meu. Podia beber na live, podia poder beber na live, né? Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, esta noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão. Se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E marcando a paixão percorri o limite de felicidade. Em soluços você me dizia: e de repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Quem passou agora há pouco aqui pela nossa live, não sei se ele tá aí ainda, porque não pode, na verdade, aglomeração, né? Mas ele passou aqui para ver se estava tudo bem. Eu fiquei até feliz de ver que esse cara passou aqui hoje. Agora há pouco eu participei do programa dele lá, convidando o pessoal para assistir a live. Tive a honra de dar um abraço no meu amigo Pescuma aqui. Ele está aí ainda? O Pescuma está aí ainda?
Ô, Pescuma! Ah, sério? Pescuma, você tem coragem de cantar uma moda aqui? Cadê ele? É que a luz tá forte, eu não tô conseguindo ver. Ô, Pescuma! Pescuma, senta aqui. Senta aqui. Quero mandar um abraço também, ó, especial. Vem cá, tem flash nessas câmeras aí, não? Pra, ou então vira aqui pra cá, só pra mostrar aqui, enquanto o Pescuma resolve ali. Ó. Tive a honra de ter a parceria da Brahma Duplo Malte aqui. Beleza? Circuito Brahma Live, quero mandar um abraço pra todo o pessoal da Ambev, que cuida das coisas aqui do Mato Grosso. Meu amigo Bruno Zono. Posso falar meu amigo, porque o cara é meu amigo de verdade mesmo, meu amigo pessoal. Fala, fala firma! Pescuma? É, todo o pessoal do Marcos Sabrina, todo o pessoal aí, obrigado pela força aí, por fazer a nossa live ser Circuito Brahma Live, né? Né, Pescuma? Rafael, mas... tava bonito no programa hoje, não? Maravilhoso. Rapaz, eu gostei, aquela entrou bem... bacana, um programa hoje foi especial em homenagem à Várzea Grande, né? Ah, verdade. Mas boa noite a você, a todos que estão acompanhando essa live maravilhosa. E é uma alegria sempre te rever. E você está cantando cada vez mais essa banda maravilhosa. Obrigado. E os amigos do Grupo Wecker ali. Que isso eu tô... que eu ia te perguntar, o que você está fazendo tanto com esse Grupo Wecker? Você está querendo roubar eles de mim? Não, ele é tão grande que cabe muitos no coração deles. Oh! Não, rapaz, agora é, sim, hein? É verdade. É um grupo sério, um grupo maravilhoso e que... Uhum. Poxa, você falou bem aqui, viu? Você é um garoto propaganda top, viu? Eles me contrataram, rapaz. Oferecer, fiz até um curso. Proporcionar a população. Você sabe que um dos grandes, maiores sonhos da população é ter a casa própria. E o Grupo Eco está conseguindo proporcionar isso para o pessoal. Com detalhes, são construções de qualidade. Isso que é fundamental. Com preço justo. Exatamente. Aí, nós dois aqui já deu certinho, né? Podiam chamar a gente para fazer um comercial na TV, nós dois. Pois né? É, pai, vamos combinar isso, né? Vamos cantar uma moda aqui, nós dois? Vamos. Acho que eu vou fazer essa aqui. Para você, acho que é mais alto. Qual que é o... Pode ser no Mi maior. Vou fazer um tocando em frente aqui, em homenagem a todos que... estão passando por esse momento tão difícil, todos nós. Mas a gente tem que tocar em frente sempre. Sempre tocando acreditar, em frente. Acreditar, trabalhar, ter fé em Deus. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Tem que tirar o chapéu, Pedro. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe eu só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender amar. E tocando em frente, como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou cortando os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhas, o sabor das massas e das maçãs.
coração. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Chora essa caixa aí, sanfoneiro. Compõe a sua história em cada ser em si. Carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as massas e as maçãs, né? Costuma cantar coitelinho? Faço, claro, com o maior prazer. E dizer, meu irmão, que você, Anselmo e Rafael, Rafa, Anselmo e Rafael. Eles vão cantar aqui daqui a pouco. Sim, vou esperar eles aqui, eu quero ouvi-los. E vocês têm cadeira cativa no EBM Mato Grosso. Vocês fazem Obrigado. Parte da história desse programa. E vocês, Deus está abençoando o caminho de vocês. Amém. E cada vez mais vocês estão crescendo. E o Brasil vai aplaudir vocês, eu tenho certeza disso. Amém. Deus isso não é, não é nenhuma profecia, isso é detectar que quem trabalha sério, e esses meninos trabalham sério. Então vamos fazer o coitelinho. Vamos fazer o coitelinho. Aí vou deixar você continuar a sua live. E você está com excelentes patrocinadores, hein? Fala deles aí. Você viu? Grupo Ecker. Maravilhoso. Construções é a nossa vocação. Maravilhoso. Certo? Nelore Sorriso, genética de precisão. Você sabe que não é simplesmente colocar a boi e a vaca no pasto. Não. E deixar o trem virar lá não, né? De forma alguma. Não, isso aqui, gente, eu vou mostrar um vídeo daqui a pouco pra vocês. Genética Bacana. De precisão. As melhores carnes do Brasil e do mundo são produzidas pela Nelore Sorriso. Com Muita certeza. Gente não sabe disso, mas eu sei. É importante falar isso. Daqui a pouquinho também, ó, vamos anunciar um sorteio que nós vamos fazer no meu Instagram. Eu e o pessoal da Capodarte Cuiabá. Bacana. Vamos sortear. A galera tá aí, ó. Ô, Capodarte Cuiabá! Nós vamos sortear uma bolsa e uma sandália. É, vai começar hoje o sorteio, vai até o dia 10 de junho. Eu vou ganhar esse negócio aí. Pra dar pra esposa. Ah, é pra esposa? É. Ixi, errei o negócio aqui. Porque é pro dia dos namorados. Não, o meu é duplo malte. Vou te dar uma duplo malte, então. Manda um coitelinho aí. Mas parabéns, viu? Qualidade de live, qualidade de patrocinadores. E olha só, que espaço top. Eu não falei antes porque não pode aglomeração e muita gente poderia... Com certeza. Algumas pessoas poderiam vir pra Com cá. Certeza. Gente, quem tá aqui é mais o pessoal da técnica, tá? E a produção da fábrica do som, né, produção meu irmão? Da meu fábrica irmão Guinel, do som. Maestro Alcemar, toda a equipe Dudu. Aqui maravilhosa. Esse é o meu estúdio, fábrica do som. E olha que espaço. Aqui na Boi Grill. Boi Grill, maravilhoso. Aqui atrás, o Parque das Águas. Quero mandar um abraço a todo o pessoal da direção da Boi Grill. Tudo certo, né? Todo, o Luciano, Juliano, Fernando. Obrigado por ter cedido o espaço da Boi Grill. Atendimento top. Eu almocei aqui semana passada. Encontrei, inclusive, o Pescuma. Eu tive aqui, exatamente. Tá vendo? Frequento aqui. Um sol maior aí. Sol maior. Manda o coitelinho aí, pessoal. Manda aí. Pararana, pararana. Vou deixar você, tá? Obrigado. Aos meus irmãos, o grupo Eke. Olha a pescaria do Araguaia chegando aí, vem. Maico, Michel e Fausto. Cheguei na beira do porto, onde as ondas se espalham. A garça dá meia volta e senta na beira da praia. E o coitelinho não gosta que o botão de rosa caia. Música.
minha terra despedida para a Itaia. Eu entrei no Mato Grosso, dei em terras paraguaias. Lá tinha revolução. Enfrentei fortes batalhas. Saudade corta feito aço de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra faia. E os olhos se enchem d'água. Em pé a vista se atrapalha. Mato Grosso. Muito obrigado. Agradeço de coração essa oportunidade. Vou ficar ali com os meus amigos da Ecker. É só um Ré maior. Ré maior? Ré Mato Grosso. Sol. Ré bem Mato Grosso. O Guaraná ralado, pacu assado, manga madura no quintal. É bem Mato Grosso. Banho de rio ou cachoeira. Escaiano, Teles, Pires, Araguaia ou Pantanal. É bem Mato Grosso. Festa de Santos, churrasco e tchecaju. É bem Mato Grosso. Com viola de coxo, siriri e cururu. É bem Mato Grosso. O sol mais quente que há. Aquela bem geladinha. A morena e a loirinha faz a gente suspirar. É bem Mato Grosso. Vai não de nasciado, ninguém fica parado. É bem Mato Grosso, pai, não diga se há, ninguém fica parado até o dia clarear. Rafael e Pescuma. É bem Mato Grosso. Eita, Grupo é que é bem Mato Grosso. Muito obrigado. Obrigado, Pescuma. Valeu, tá? Obrigado. Deus proteja. Mesmo. Eu vou continuar ali. Tá? Vai ficar aqui mais, né? Vou esperar acabar essa live. Beleza. Isso vai. Ana Paula ficar vai. Ficar pra ver uma semana porque tá você, Ana Paula, vai deixar. Ah, beleza. Tá certo? Ah, ela tá aí não? Tá aí não, não, né? Tá, tá. Mas tá vendo lá, viu? Um beijo, amor. Não é porque sou eu, não. É porque ela tá assistindo. Não, não. Mas ela é sua fã. Fã do Anselmo e Rafael. Uhum. Né? E um beijo a todos. Vamos nos cuidar, gente. Aqui a gente tomou todos os cuidados de biossegurança. Isso, com certeza. E a festa continua. Continua. Vamos lá, obrigado. Vamos cantar mais, né? Vamos fazer mais live. Obrigado, tá? E vocês vão estar no nosso DVD, você e o Anselmo e o Rafael, no nosso DVD de 25 anos do trio. Eu vou, vamos mesmo? Claro, top? Pô, claro. Tá bom? Faço combinado. Questão, obrigado. Beijo a todos. Beijo. Vem cá, gente. Eu vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Eu acho que já é agora que eu vou fazer. Deixa eu ver no repertório aqui. Isso mesmo. Glau, você preparou a foto oficial? Manda pra mim aqui no Whats, fazendo um favor. Ô, gente, é o seguinte, ó. Consegue filmar eu aqui? Capodar de Cuiabá. Na verdade, é uma marca que não preciso nem falar muito, que todo mundo conhece. Uma marca feminina. Eu tenho o prazer de ser amigo do pessoal dos franqueados aqui do Mato Grosso. Quero mandar um beijão pra Glau. Beijão pro Andrigo, meus amigos pessoais mesmo. E a gente vai lançar a partir de agora. Mandou aqui, Glau? Nós vamos lançar uma promoção no meu Instagram. Na verdade, obrigado. Vem cá me entregar aqui pessoalmente, assim. Ó. Oh, muito obrigado. Olha, gente, olha que menina linda. Olha aqui.
Obrigado, Jennifer. Olha só, gente, nós vamos fazer um sorteio aqui, Capodarte Cuiabá. Posso abrir aqui? Uma bolsa. Uma bolsa. Tá pegando legal aí. Uma bolsa. E... Não é ou não, é e uma sandália, né? Uma bolsa e uma sandália da Capodarte no meu Instagram. Quero agradecer a minha assistente que me entregou ali também agora, Thaís. Minha mulher. Uma bolsa e uma sandália da Capodarte. Nós vamos começar a promoção hoje e vai ser sorteada no dia 10 de junho, tá? Pra quem ganhar, pra dar de presente pra namorada. Pra quem tiver duas namoradas, dá uma bolsa pra uma e dá a sandália pra outra. Obrigado, amor. Gente, mostra a Thaís aqui, ó. Opa. Capodarte Cuiabá, tamo junto. Vou publicar daqui a pouco a foto oficial, tá? Dia 10 de junho vai ter o sorteio. E já que a gente tá falando de dia dos namorados, sorteio pra namorada, pra esposa, pra noiva, podia ganhar isso aqui. Eu vou também concorrer nisso aí, viu? Eu quero dar de presente pra minha noiva também, tá? Vamos cantar uma do Jorge Mateus, a dupla, pra mim, sem brincadeira, a dupla mais top da atualidade, que eu sou fã demais. Vamos fazer umas modas do Jorge Mateus? Vamos? Então vambora. Seus olhos, nem todos os beijos que você me dá. Não dá pra esquecer o cheiro e o ouro do cabelo a me iluminar. A vida passa tão sem graça, mas quando você tá perto fica tudo bem. Eu corro a 200 por hora, mas sempre pra te ver mais cedo eu posso ir bem mais além. Thank you.
no meu peito bem colado ao teu. Alguma chave, algum segredo que me prende ao seu. Um jeito perigoso de me conquistar, um jeito tão gostoso de me abraçar. Tudo se perde, se transforma sem ninguém te ver. Eu busco às vezes nos detalhes encontrar você. O tempo já não passa, só não dá pra trair. Me pergunto. Deixar acontecer, a pena tem que valer. Tem que ser com você, nós livres pra voar nesse céu que hoje tá tão lindo, carregado de estrelas. E a lua tá cheia, refletindo no teu rosto. Dá um gosto de pensar. Eu, você e o céu e a noite inteira pra amar. E quando o sol chega, a gente ama de novo. A gente liga pro povo, fala que tá namorando e casa semana que vem. Deixa o povo falar, quer que tem. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém, não é não. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. E pra deixar acontecer, e a gente liga pro povo, fala que tá namorando e casa semana que vem. Deixa o povo falar, deixa o povo pra lá, que é que tem? Quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém, não é não. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Tem que tirar o chapéu mesmo pro Jorge Mateus, né? Inspirou muitos artistas no Brasil. Revolucionou a música sertaneja, né? Vocês conhecem o Nelório Sorriso, né, gente? Tem um VT da Nelório Sorriso aí, né, Rafa? Solta esse VT da Nelório Sorriso aí pra vocês conhecerem um pouquinho mais sobre a genética de precisão. Por favor. O boi é engordado a pasto, mas também tem tecnologia e ciência que garantem precocidade, produtividade e resistência. Equilíbrio entre eficiência máxima e o bem-estar do animal. Uma missão de fazer a melhor carne do Brasil, produzindo em harmonia com a natureza. 3 anos de trabalho de seleção junto com os criadores mais importantes do país resultaram em um grupo de doadoras comprovadas pelo Programa de Melhoramento Genético Zebuíno da ABCZ. No
plantel 3.500 animais que representam a elite da raça de corte da carne do Brasil. Aqui, a gente investe em tradição e também em ciência, prioriza a produtividade e também o respeito pelo animal e acredita em sustentabilidade, tanto quanto no melhoramento da raça. Nelore Sorriso, genética de precisão. Roda o VT. Acabou? Ah, já acabou, então vamos. Tô achando que... Vamos fazer uns pagodão de viola aqui agora, gente. Que fala assim, ó. Meu sogro tá assistindo aí, ele nunca viu tocando viola caipira. Hoje ele tá até mais feliz. Pagode em Brasília, tá, gurizada? Quem tem mulher que namora, quem tem bombinho empacador, quem tem a roça no mato, me chama que jeito eu tô. Eu tiro a roça do mato. Rafa Garcia tá só começando. Breninho, puxa um tum. Thank you.
pensei que fosse paz. Primeira música da violada do Rafa Garcia das quintas-feiras foi essa daqui, ó. Quando a noite cai, é que eu sinto a falta que você me faz. Saudade que não passe nem me deixe em paz. Sombra de humor que já brilhou demais. Você foi pra mim a coisa mais bonita que me aconteceu. Não pode imaginar sonhos que me deu. Quanta insegurança me deixou, adeus. Amei você sem truque, sem maldade. Fiz o meu papel. Eu quis oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Fiel, fiel. Amei você. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. A vida continua. Coração vazio, né? Um coração vazio. Vazio. Isso é bom, hein? E de repente vi você sair com a toalha no seu corpo e se agarrar em mim como nos velhos tempos de amor tão louco. Nada mais sei de nós, porque morremos abraçados no desejo. Na adoração desses beijos.
acordei pela manhã, senti um perfume que há muito, muito tempo não sentia. Olhei depressa ao meu redor e apalpei o seu lugar em nossa cama tão vazia. Eu que cheguei de um sonho bom, chorei ao ver tudo acabado, tanto amor, tanta doçura. Mas o perfume era real e acreditei estar ali, sua presença de ternura. E de repente vi você sair com a toalha no seu corpo, amor tão louco. Nada mais sei de nós do que morremos abraçados no desejo. Na adoração total, perdidos na loucura desses beijos. Tava no repertório aqui, o meu amigo pediu pra cantar ela hoje. Hoje ele falou. Toda a comunicação visual aqui, ó. Quero agradecer a todo o pessoal da Imprimais Impressão Digital. Os outdoor que estão espalhados pelo Mato Grosso. É, essa placa aqui, ó. Na verdade, como a gente entrou em pandemia, né? Eu estou também trabalhando com a Imprimais. Quero mandar um abraço pro meu amigo Evandrinho, Evandro Stabile, que está presente aqui. Porém, tamo junto. E essa aqui é só porque você pediu, tá? Meu violão tá desafinado, né? Eu preciso te dizer que ainda te quero, e preciso que te espero. Não consigo nem dormir, não. Pois a cada sonho eu sinto a sua falta. Ouço até bater a porta e vou correndo te encontrar. Eu preciso te dizer de tudo um pouco, o ciúme do sufoco e da solidão em mim. Eu viajo nas lembranças dos seus beijos, sinto na pele o desejo do seu toque doce em mim. Olha, Evandrinho, eu quero sentir o sabor da sua boca me morder, sentir seu corpo estremecer no gemido meu. Sou seu, sei que sou seu, dizer que sou seu. Foi de última hora, mas saiu, né? Gostou? Obrigado, Evandro Stabile. Obrigado, todo o pessoal. Muito obrigado, Imprimais Comunicação. É, todo o serviço de comunicação visual, gráfica. Gente, precisou, a Imprimais atende. Como diz o Wesley, tudo num só lugar, né? Tudo que você precisa num só lugar. Essa aqui não pode faltar em show, em live, em lugar nenhum, nem rodinha de viola, nem nada. Pode puxar aí, vai. Era outra, né? Mas tá bom. Essa vai pro Mirzinho. Nós precisamos conversar, decidir o que vai ser, se é uma briga de momento ou separação. Você tem que me dizer, quero ouvir a sua voz, e falando frente a frente, o que vai ser de nós.
O que eu não posso é ficar esperando por você, sem saber se vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que decidir se me quer ou vai abrir. A indecisão me mata. Você tem que decidir. Te dizer adeus. Não, porra. Toca ela aí, vai, poxa. Mandar um abraço pro meu amigo Gustavo Viana, pra ele e pra Du. É. Gustavo Viana, tô assistindo de São Paulo, ele e a Vida. Eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. Vim nessa loucura te dizer que não te quero. Vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco
você. E tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. Vai, Rafa Garcia, aí. E nessa loucura te dizer que não te quero. O quê? Vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentira, de negar os meus desejos. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade. Pra quem que você quer? Pra quem? Aproveita que tá no mesmo tom. Só o quarto funciona. Eu gravei uma música na violada tem umas duas semanas. Gravei inclusive lá em Vacaria, no Rio Grande do Sul. Bonito lá, hein, Rafael? Lá no... aquele lago lá no sítio do Omar. Bonito demais. Manda um abraço, pessoal, do Rio Grande do Sul. Tá na live, Rafa Garcia. Daqui a pouquinho vai ter um fundo da grota, rapaz. Eu vi ali no repertório, eu tô com ele no meu colo ali. Eu vi até a dificuldade pelo pra aprender, um né, Thaís? Eu vou fazer. As letras que ele, né? Quero mandar um beijo ao Agnel, mandar um beijo ao Rafael Full Time. Quero, Rafa Garcia, meu irmão, de sangue. Obrigado pelo convite. Que agradeço. Parabéns, toda a equipe, né? Aqui, todos os meninos da banda aqui. Galera, gente, pra quem não conhece, pra quem não sabe, acho que muita gente sabe, né? Eu, a minha vida toda, é andar eu por participei esse de um projeto com meu irmão, com o Anselmo, né? Anselmo e Rafael. Agora é Anselmo e Rafaels. É. Não pode perder. E agora, tô na carreira solo e eu tenho honra, uma grande honra de ter vocês aqui. Mas você tem que contar gente, quem foi que... seu primeiro parceiro antes de eu cantar com você. Ah, gente, é verdade. Antes de existir o Anselmo e Rafael, isso. Era Deusmar e Rafael. Isso. Era eles só dois. Que isso era em 96. 93. 94, né? Eu não era nem nascido na época, quase. Não, 93 não era nascido ainda. Eu tava começando a engatinhar. Segura Pescuma! Ô, Pescuma! Beijo pra Ana Paula, mandou um beijo pra você na live. Beijo, Ana, Deus abençoe. Ó, e semana passada... eu gravei uma música na violada, que eu até comentei, essa música que eu aprendi a cantar com o Anselmo. Aí uma menina veio e escreveu assim no respondeu, mandou, mandou um direct. Ele mandou pra mim no WhatsApp. Essa música fica melhor na voz do seu irmão. Ele mandou no WhatsApp, Glau, quase que pra mim, você acredita, Glau? Perguntei. Mas ela foi sincera, ainda vou ter melhor créditos sinceridade. Na legenda, aprendi essa música com o Anselmo, e ela, uma menina vai lá e comenta no vídeo. Ele mandou essa a foto. Essa música fica melhor na voz do seu irmão. Ele mandou a foto, ela mandou um direct pra ele, mandou a foto pra mim, no WhatsApp, falando, pô, tô chateado, é o que a menina falou. Foi, pelo menos não falou, não foi falsa com você, né, Rafael? Mentira. Puxa ela, puxa ela. Dá um tom aí, Jefferson. Quero... tá no meu paladar, tá no meu olhar, olhando. Segura aí, Evans! Pé da puta! Impre mais! Seu amor, meu amor, fica latejando em mim. Grupo Wecker. Tá no meu coração, na luz do luar voando, foi me entregando. Dessa vez me pegou, nunca foi tão bom assim. Canta, Dudu! Vai, Juninho, homem da bicicleta! Quando não tô legal, se estou mal eu te chamo. Quando me sinto em paz, eu te amo, te amo. Tô a fim de ficar com você mais uns 200 anos. Venha cá, menina, vem que me ama, na vida, na morte, na dor e na cama. O meu corpo precisa do seu e a minha alma. Quem tá feliz canta com a gente em casa assim, vem!
eu adoro amar só você. Como eu te quero, eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz feliz. O amor que existe entre nós dois é tudo que eu sonhei pra mim. É mais do que paixão, é mais do que prazer. Amor que não tem fim. Cadê, Rafael? Você agora. Não, já fica melhor na sua voz, daí eu vou cantar. Canta aqui. No ensaio, o Breno falou assim, ó, quer apostar quanto que o Anselmo vai pedir e você mudou? Eu não pedi nada, ele viu? Ele mandou pra mim, e você mudou? Mandando, você... Eu quero mandar rapidinho um beijo. Grupo Ecker, obrigado pelo apoio aqui na live do meu irmão, do Rafa Garcia. Capodarte, Andrigo, Glau. Parabenizar o Michel, que a filha dele nasceu anteontem. Aô, né? Michel! E o Michael, que tem um mês, nasceu a filha dele. Então, daqui uns dias, nós comemora. Anselmo e Rafaels. Pra vocês. É. Fazer um churrasco, a hora que acabar essa pandemia. Isso. Se Deus quiser, tá acabando, vacinação. Amém, em nome de Jesus, né? Todo vapor. Evandrinho, Imprimais, meu irmãozinho Evans. Mandar um beijo pra ele também. Brahma Duplo Malte, né, Rafa? Que vai estar com a gente também eu no nosso DVD. Não vejo a hora de tomar uma Brahma, que eu tô tomando só água ali, bicho. Nossa Senhora. Água e chá. Sorriso. Nelore Sorriso. Genética de precisão. Vou dar um recadinho aqui, mano, rapidinho. Dia 6 de julho, nós vamos gravar o nosso DVD, Anselmo e Rafael, lá no Fábrica do Som. Mandar um beijo pro Guinel, Dudu, toda a família, Fábrica do Som, Dudu. E vai ser top, se Deus quiser, 6 de julho, vamos fazer um trabalho, se Deus quiser, massa. Tenho certeza que vai ser, Deus quer. Deus quiser. Amém. Solta você, mudou. Essa vai estar no DVD, Rafael. Essa aqui vai? Vai. Então. Você arrepiou, eu vi que você olhou. Mentira, mano. Te falei, mas você não me ouviu. Quis viver na ilusão. O vazio que você deixou em mim maltratou meu coração. Não ligou pra minha solidão. Tinha que acabar assim. Será triste uma noite sem você, mas será o melhor pra mim. Manda bem, Anselmo Rafael. Não importa o que me faça, não tem paixão quando me abraça. Canta, Seguimor. Sem destino para longe, sei que vou. Irei em busca, eu quero ouvir vocês. E quando despertar, não irá me encontrar. Quem sabe aí, meu bem, talvez você consiga entender que a minha vida não pertence a você. E quando despertar, não irá me encontrar. Quem sabe aí, meu bem, talvez você consiga entender que a minha vida não pertence a você. E você só vou lembrar-me quando tudo começou. Você é a mulher que eu sempre sonhei, enganei, pois você, meu bem, mudou. Pois você, meu bem, mudou. Pois você, meu bem, mudou. Acho que você não entendeu que quando amor se acaba, a verdade nunca se amou. Siga o seu caminho que eu vou em busca do meu. Acho que você não entendeu que acabou o meu amor, não terá mais. Uma vez, por favor, não tente me achar. Você não gostaria do que vai encontrar. Então verás que sou feliz com esse amor, como jamais serei. Bota ali, ó. É dois. Quebra o feijão. Breninho, quebra tudo, meu filho. Acho que você não entendeu que quando a moça acaba, a verdade nunca.
nunca te amou. Siga o seu caminho que eu vou em busca do meu. Acho que você não entendeu. Se acabou o meu amor, não terá mais. Uma vez, por favor, não tente me achar. Você não gostaria do que vai encontrar. Então verás que estou feliz com esse amor, como já vai ser. Só faz barulho em casa, bom demais, Pescuma! Tá bonita, hein, Pescuma? Já que nós estamos aqui, ô sanfoneiro, se que fosse um pouquinho maior, ia chamar você pra sentar aqui com nós, mas não dá, né? Então, manda um chamamezão aí. Bonito demais, né? Aproveitar a dona São Rafael aqui até. Vamos? Estamos prontos. Selma e Rafael. Parabéns, viu, Rafa, pela live aí. Show de bola. Chique demais. Eu sei que foi muita luta, muita... Não, quase que não saiu a live, né? Porque a energia parou, gente. Tum. Mas na hora que eu cheguei, a energia voltou. Falou, Energiza. Ah, propaganda. Diminui a nossa conta de luz. Falou, RBS. RGA, né? Ai, ai. Chama no chamamé, gaiteiro! Segura, Guineu! Tô sem óculos! Vai, vai! Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboado. Lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus, confesso, desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer os 60 dias apaixonado. Chora, gaiteiro! Aqui podia ser dançarino. Conta aí, chama, vai, vai. Dois meses juntinhos dela eternamente serão lembrados. Pedaços da minha vida, lembranças do meu passado. Jamais será esquecida a imagem dela de um anjo amado. Dois meses passaram logo, é no copo que eu afogo. 60 dias apaixonado. Sinto o peito despedaçado. O pranto rola depressa, o meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Taboado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonado. Segura, vamos lá. Viver na cidade, se a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha do meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver as madrugadas quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arrei o burrão, cortando estradão, saio a galopar. E vou escutando o cocado berrando, sabiá cantando no Jequitibá. É um beijo pra nossa família também. A gente vive. Por na
Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui da cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu vivo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Estou aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Segura, Bé! Saudade imensa do campo e do mato, do manso regado que corta as campinas. Aos domingos eu ia pescar de canoa, nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas restâncias, onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Aqueles que têm Jesus no coração, faz barulho aí em casa! E pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei. Sonhando, o galo cantando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada clareando as estradas, a relva molhada vejo anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Vai. Aô, é o Rafa, Tchê. Aô, Tchê. Queria ouvir o Rafael cantando uma música do Bruno Marrone. Bruno Marrone? O Marrone já tá aqui, já. Pô, gente, engraçado que a voz dele... Fala, fala assim, ó. Fala com a sua voz. Não, eu quero que você... Não. Quero que você fale assim, ó. Pessoal, um prazer imenso estar cantando aqui na live do Violada do Rafa Garcia. Olha a voz desse cara aqui. Eu vou falar igual o... Não, voz sua normal. Não, a sua voz. Essa é minha voz mesmo. É não, fala com a sua voz, hein? Boa noite, galera, que está em casa nos assistindo nesse momento. Para nós, Anselmo e Rafael. Peraí. Boa noite, galera, que está em casa nos assistindo nesse momento. Eu sou tradutor. Né? Para nós, Anselmo e Rafael, um prazer imenso estarmos aqui participando da Violada do Rafa Garcia, que está sendo um sucesso aí. Todo mundo compartilhando aí e divulgando esse trabalho maravilhoso. Parabéns, que Deus abençoe. Agora, é verdade a voz mesmo, né? É. Depois da terceira vez que ela fica assim. É por isso que o Anselmo fala mais que eu. Agora dá um... Dá um ré pra mim. Faz aquela. Eu e ela ser o pai dela. É. Ele mostrou a voz. É meu pendrive esse aqui. Agora. Foi tudo improvisado aqui, tá? Mas assim agora é a voz dele cantando. Tá? Vamos lá. Toma aqui, toma. Tá. Toma aqui. Confabulando a música, né? Vamos lembrar então essa daqui? Me ajuda em casa aí, vocês estão assistindo. Bruno Marrone agora. Não, só o Bruno, Marrone não. Só o Bruno aqui. Vamos assim. Vai. Primavera chegou, seu amor me pegou. E eu te amei, te amei, te amei. Quantas flores colhi no jardim dos meus sonhos e te dei. Olha flores e frutos caindo, esse amor consumido. Eu me entreguei. Foi loucura, paixão, foi amor, sedução. O que foi, não sei. Te amei demais, você nem viu. E eu chorei, chorei. Te amei demais, você sorriu. E eu chorei. Você foi um verão, vendaval. Foi temporal, o temporal. Foi o frio do inverno, o amor mais eterno. Nenhum mal. Eu te quis como uma mãe, quero um filho, a luz, quero um brilho tão natural. Maria Berti. Seu amor, meu amor, o espinho, a flor, amor de carnaval. E o que você fez? Te amei demais. E o que? Você nem. Oh, chorei demais.
Sai. Ô, Rafael, sai. Quero perguntar uma coisa pra você. Você faz isso? Sai. Que horas que nós vamos tomar um chá? Agora! Esse aqui é meu pendrive, gente. Ele tem um monte de coisa. Tem lambadão, tem tudo. É só mudar a estação aqui que ele vai fazendo. Estação, é. Fala igual a Marrone agora, fala. Boa noite, galera. Pronto, vou mudar agora. Boa noite, galera. Canta só o início do Zezé. Mudei pro Zezé. Vai. Zezé. Capela. Vira pra cá. Quantas vezes em silêncio desejei sumir daqui, ir buscar meus sonhos em outros caminhos. Segura, peraí, vou mudar. Leonardo. Peraí, deixa eu mudar aqui, Leonardo. Pronto. Em vez de você ficar pensando nele, em vez de você viver chorando por ele, pense em mim, chore por mim, liga pra mim. Não liga pra ele, pense em mim, chore por mim, liga pra mim. Não liga pra ele, pra ele. Segura, Thaís. Não chore por ele. É, pronto, deixa eu desligar o pendrive. Agora eu ligo aqui. Faz a loira do carro branco? Faz. Faz a voz do Daniel. Ah, não tem como, né? É, né? Daniel não cansa de me imitar aquele homem. Tem que cobrar, tem que cobrar direitos. É o original, né, que você tinha falado. Eu escrevi errado aqui. É que a tá bonito, hein, Rafael? Sapato bonito, hein? Lá da Casa Prado. Ah, olha pra mim, bebê! Segura a capotagem! Viajando solitário, mergulhado na tristeza, numa curva da estrada, eu tive uma surpresa. Uma loira encantadora, bonita por natureza, me pediu uma carona. Eu atendi com tristeza, sendo bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi o trono, eu passei a ser o dono da rainha da beleza. Segura, Jajá! Segura, Yuri! Tá desafio! Foi o dia mais feliz que o meu coração sentiu, mas meu mundo encantado de repente destruiu. Ao ver a loira tremendo, gemendo e suando frio, parei o carro depressa na travessia de um rio. Enquanto eu fui buscar água, e tão triste ela pediu, eu vi cantar os pneus aqui, ó, e me dizendo adeus. O meu carro ela sumiu. Beijo, minha vida. Quando eu acabei de ler, emocionado eu fiquei. No bilhete ela dizia: por você me apaixonei, só peço que me perdoe o golpe que eu lhe dei. Para alimentar a esperança, o seu carro eu levarei. Me procure, por favor, quando me der seu amor, o carro lhe entregarei. Preste muita atenção, deixa eu devolver. O meu carro não tem placas, mas vou dar a descrição. É branco e tem uma loira, Germogneu. Dou o carro de presente a quem fizer a prisão, e por ela ter roubado o carro, cadeia a absolvição. Mas vou lhe dar um castigo, vai ter que viver comigo. Vai meu coração. Segura o semar. Uh!
demais, Rafa. Obrigado, viu? Obrigado, Rafa. Selmo, fala, o Bruno, que morava no seu prédio lá, ó. Isso é uma flor. Tá assistindo. É o ator do clipe, feliz. Não é o Bruno? Duda. É o Bruno, ator do clipe. Beijo, Duda. Ator do clipe de vocês. O Bruno é o que aparece lá no Modão do Zezé. É o barbudão lá, bruto, nosso ator. O Paulo Socha, manda um beijo. Paulão, tá aqui, mandou um beijo pro Paulo. Saudade. Meu amigo Trajano, que tá aqui, ó, mandou aqui. Rapaz, seu telefone tava igual a minha conta no banco, olha aqui, só bicho. Caindo as coisas. Não, o pior de tudo é que a gente tá aqui vendo os trem aqui no celular e liga os povos de São Paulo cobrando. Como aguento mais. Não, já... sábado à tarde, gente, pelo amor de Deus, hein, não é hora. Não, é domingo, é de madrugada, eles não têm horário não, não tem horário trabalho. Não, hein. Agitando ficar em casa, cara louco, liga todo que dia. Massa. Todo dia. Você é o Rafael, obrigado. Eu que agradeço, nós que agradecemos. Só pra finalizar assim, ó. É. No boteco tá tocando uma moda que marcou. Segura, Guiné, o modão do Zezé. Um do Zezé e Luciano. É o amor. Aí não aguentei. Pedi pro garçom uma tosse caprichada, daquela que faz homem chorar na calçada, lembrando de quem um dia te deixou. Ao som desse modão do Zezé e Luciano, eu vou bebendo. Ai, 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 ai. Mas que moda marvada, me fez beber demais que até dormi no banco da praça. No boteco tá tocando, eu não vou nem. É o amor! Obrigado, Anselmo, Rafael! Valeu, Rafael Garcia! Que Deus obrigado, abençoe e te ilumine sempre, irmão. Sucesso. Amém. Todo mundo. Irmão, obrigado, parabéns pela live. Lindíssima. Valeu, obrigado, eu não tava me aguentando. Assistindo ali, eu assistia no celular, porque eu queria ver duas vezes. De tão bonito que tava. É bom pra dar visualização. É. Mandar um beijo, Rafa, full time. Alana, sua esposa. Aguinel. Fábrica do Som. Beijo, Aguinel. Todos os patrocinadores, Grupo Ecker. Nelório Sorriso, genética de precisão. Imprimais, impressão digital. Capodarte. Cuiabá. Capodarte Cuiabá. Quero mandar um beijo especial, meu irmãozinho, nosso irmão Fábio de Oliveira, isso vereador falar, Marcel, de Poconé. Ecoterapia Santa Clara. Isso. Você sabe como é que eu trabalho, né? Eu vejo sempre. Gente, pra quem não sabe, o cavalo. Verdade, o cavalo. Ah, o cavalo real. Né, Ele tem a sensibilidade... De entender o que, que o ser humano precisa e o que o ser humano está sentindo. E o pessoal da Ecoterapia Santa Clara, lá em Poconé, no Pantanal, ali, gente, eles fazem um trabalho com pessoas com necessidades especiais. E isso, já na tem verdade, tempo isso, e né? Quem coordena isso é o Fábio de Oliveira. Que hoje, sabe? Hoje ele é vereador. E hoje ele é vereador. Na verdade, ele é vereador de 2-3 meses para cá. A Ecoterapia existe há... muitos anos. Não, tem que parabenizar, entendeu? Pelo coração, do tamanho do mundo, Fábio. Parabéns, amigo nosso Fábio. De criança, né? É. E hoje é vereador de Poconé, Fábio de Oliveira. Tá com a gente no nosso DVD também. Também. É nosso irmão. Mocho Santa Clara também, além da ecoterapia. Ele é fogo, cara. Parabéns, Fábio, a toda a equipe aí. E um beijo a Brahma Duplo Malte, que também tá com o Anselmo e Rafael no nosso DVD. Isso que aí. Vai ser gravado lá no estúdio Fábrica do Som, você dia conhece 6. Muito bem. Conheço. 6 de julho, o Aguinel, que é nosso produtor, está organizando tudo. Vai ter participação do Rafa Garcia, vai pelo também. Menos na transmissão. Eu ia falar. Com certeza. Se vai, vocês botar pelo menos na transmissão, eu vou chegar lá e vou gritar lá no meio, vou atrapalhar vocês. Rafael Full Time também que vai estar fazendo, não te paguei, não quero nem saber, não tá nem aí. Ah, Alcimar, beijo. Toninho, obrigado, Toninho Opção. Obrigado, mano, Anselmo, gente, obrigado. Meu irmão. Obrigado, tá? Engraçado quando a gente fala assim, todo mundo hoje em dia, ô irmão, mas aqui, esses dois aqui são meus irmãos mesmo. Não, eu que sou, ele é quase. Ele é meu pendrive, né? Obrigado, obrigado meninos. Obrigado, viu? Beijo pra todos vocês que estão em casa aí. Obrigado de coração. Continua aí curtindo. Grupo Ecker. Rafa Garcia, violada do Rafa Garcia. Beijo pra vocês, Grupo viu? Grupo Ecker, obrigado. Obrigado. Beijo a toda a família. Vamos valeu, combinar obrigado. Uma quinta-feira pra gente fazer lá no estúdio do Aguinel, na Fábrica do Som. Lá não é dele, mas não é nosso. Uma violada, é, um episódio da violada, é, é? Nós três. Vamos pronto. Vamos o fazer? Estúdio vamos. Lá é seu ou é nosso? É pronto. Nosso. Ah, então fechou. Nós vamos fazer um episódio da violada do Rafa Garcia lá no seu estúdio, no Fábrica do é Som. Nosso, nós três juntos, tá? Hein?
Faltava só o vídeo. O Rafael da Full Time foi pra lá. O Rafael da Full Time se ferrou, velho. Tá junto também agora. Mentira, tá feliz que eu sei que tem muita coisa, graças a Deus, dando certo. Amém. Um abraço, Várzea Grande. Parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, Várzea Grande. Beijo. Aniversário. Rebenta aí, mano. Beijo. Fica com Deus. Tá? Obrigado, tá? Eu tô beijo, indo, mas é só você junto. Fazer assim que eu volto. Ai, gente, olha só. Vou pegar o meu celular aqui que eu ganhei da iStore Cuiabá. Pode até fechar um close aqui. Essa semana a minha noiva, Thaís, postou... Gente, na verdade assim, ó, a minha mulher é gaúcha, né? E eu vou pro Rio Grande do Sul sempre. E lá a gente faz as sanfonadas, as modas e tudo e... Todo mundo pede o fundo da grota. Só que eu tenho um gaiteiro lá, o Daniel... Que quando eu preciso cantar as modas gaúchescas, ele tá do meu lado, atira a cola e ele canta pra caralho, cara, o gaiteiro. E hoje eu vou ter que cantar o fundo da grota, só que essa semana ela me ferrou, ela me postou... Aí, ó, tá vendo? Não tô nem achando a letra aqui do trem, hein? Aqui, ó. Ela me postou aprendendo a música, aí eu recebi um monte de mensagem, ó, expectativa aqui, ó. Pessoal de Vacaria, quero mandar um beijo pra todo o pessoal da família... A minha noiva, o seu Suzinho, toda a companhia limitada. Beijo a minha sogra. E a família também. Pro Luca, pra Olivia. Beijo pra minha sobrinha, pra Isabela, titiozinho, que tá aqui. Oi, titio. E beijão pra Jaila também. Ronaldo, todo mundo, o pessoal do Rio Grande do Sul que tá assistindo aí, ó. Meus amigos da Rodoplast, Omar, todo o pessoal da Vacaria. Vocês são do Rio Grande do Sul também? Sulinha, adesivador, meu amigo. Alô, Sulinha. Ele me liga bem na hora. Ô, Sulinha, tamo junto, Sulinha e Gustavinho. Gente, vocês são do Rio Grande do Sul mesmo aqui, ó? Vocês são do Rio Grande do Sul? Bom demais. Terra boa, né? A terra é tão boa que eu fui me buscar minha mulher lá. Olha lá, ó. Né? Ó, gente, o que está acontecendo aqui é o seguinte: a gente está na Boigril aqui no Parque das Águas e os clientes começaram a chegar, lógico, dentro das limitações. Estamos chegando ao final da live e quero agradecer a todos vocês aqui pelo carinho. Mas vou cantar outra música. Todo mundo canta essa mesma aí, gaiteiro? Manda ver o fundo da grota, vai. Alô, Fausto! Me mandou a letra ontem à noite. Só a primeira parte, tá? Fui criado na campanha, rancho de barro e capim. É que eu canto assim pra relembrar meu passado. Me criei arremendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaceado. Quando o rompe estrela tá, aperta a chaleira, já quase não para o dia. Me pego de arreio, relincha na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando empoderada. Escutou o grito do sul e lá no piquete ele chapou do tordinho. Na boca da noite que aparece um zombinho, vem mijar perto de bala, vai te cagar com a cachorra. Repete ela que eu vou repetir a primeira parte, tá? Guiado na campanha, em rancho de capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Me criei arrebentado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaceado. Quando rompe a estrela d'alva, aperta a chaleira, já quase não para o dia. Meu pingo de arreio já canta, enquanto uma saracura vai cantar. Todo sou, e lá no piquete, gerente, sabor do tortinho.
aqui, ó. Eu sou um peão de estância, nascido lá no galpão, e aprendi desde criança a honrar a tradição. Meu pai era um gaúcho que nunca conheceu luxo, mas viveu folgado em fim. E quando alguém perguntava do que ele mais gostava, o velho dizia assim: churrasco e bom chimarrão, pandeiro, taco e mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco e bom chimarrão, pandeiro, taco e mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Querência amada aqui, mas como tá no chamamé, então. Não, gente, olha só, falar a verdade aqui. Ontem eu tava mexendo em umas coisas no computador e o WhatsApp tava ligado, né? No WhatsApp Messenger lá. De repente chega uma mensagem do Fausto. Ele mandou uma mensagem e falou assim: aqui é a letra do fundo da grota. Gente, veio um texto assim, ó. Eu falei: é a letra mesmo? Aí a hora que eu cheguei lá embaixo, botãozinho azul, leia mais. Eu falei: como é que canta essa música aqui? Como é que canta essa música inteira? E eu fiquei meio mais preocupado ainda, porque, ó, o Fausto também tá querendo que eu cante a música certa. Mas foi bom, né? Gostou? Valeu, tá? Quero mandar um abraço para umas pessoas aqui que estão acompanhando aqui pelo WhatsApp, estão mandando aqui. Mandando mensagem também no YouTube. William. O William, manda aqui pra mim a foto do boné. Fazendo um favor. E William, Justino, todo o pessoal da Titânia. Na verdade, eles mandaram essa mensagem faz horas. Pessoal da Titânia Telecom, que é a internet oficial da live. Topíssima. Jana Gaiva. Um beijo, jornalista. Meu amigo Fred Gaiva também, que está assistindo. Lucas Bauru, ele e a Poli estão assistindo lá de Campo Grande, do Mato Grosso do Sul. Estão curtindo lá com o pessoal. O Glauber aqui cuidou também da TI aqui do Begril. Tem presente da Titânia. Traz para mim aqui, Léo, por favor. Presente é meu? Tudo meu? Ou é pra sortear? O Rafael acabou de falar: coloca a cerveja aí dentro. Não é cerveja, é água. Eu vou botar água aqui. Ô, Léo, você não quer abrir pra mim, fazendo um favor? Olha aqui, gente, que top, ó. Presente da Titânia Telecom. Duas Brahma Duplo Malte. Um copo. E isso aqui é aquele negócio de ficar térmico, né? É um mousepad isso aqui, ó. Eu vou enrolar no copo pra segurar a temperatura. Titânia Telecom, muito obrigado, viu, pelo presente. Eu vou sortear esse aqui no meu Instagram. Porque... traz outra pra mim desse aqui, que eu sorteio esse aqui no Instagram. Pessoal da Titânia Telecom, internet oficial da live. Gente, quem quiser fazer uma live, quem precisar de internet boa, de qualidade, fibra ótica, trem top mesmo, que não arrega não, viu? Que o trem não refuga não. Titânia Telecom tá junto com a gente aqui na live e
não é só de live que eles fazem, fazem instalação em casa. Inclusive, já conversei com o pessoal da Boi Grill aqui. E nós vamos colocar a Titânia aqui, tá? Fechou, gente? Top demais. Obrigado, viu? Acho que eu mandei todo mundo um abraço aqui, né? Um beijão pra Lene e pro João, que estão lá em Araraquara, São Paulo, assistindo. Pessoal do Toca da Onça Restaurante, ali na Estrada da Chapada, todo mundo convidado pra assistir, pra almoçar lá amanhã, por minha conta, tá? Mentira, viu? Mentira, não é por minha conta, não. Por conta da Ecker. E do Nelário Sorriso. Paulão, Trajano, Silana, Evandrinho, Stabile, Wesley, Marcelão de Tangará da Serra, Laís e o Emerson, Carla, Vitor, meu sogro, seu Suzinho, Jaila, estão assistindo lá, minha sogra, Dona Rosângela, Ronaldo, família, todo mundo, viu? As crianças. Gente, como é que tá aqui, ó? Onde está meu amor? Tá acabando, poxa vida. Acho que nós podíamos prolongar essa live aqui, né? Até amanhecer o dia, né? Mas vou fazer um after, então. E amanhã vamos pro Manso. Hã? Então vai. Na porta de uma bodega largada daquele jeitão, camisa amarela, cigarro na orelha, camisa no ombro e copo na mão. De olho vendo esse cidadão, quem nunca perdeu um amor e chorou, que atire o primeiro litrão. Onde está meu amor? Tá pendurado na boca de outro caboclo. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. De uma bodega largada daquele jeitão, camisa amarela, cadeira no ombro, cigarro na areia, e copo na mão. Não olho de canto de olho julgando esse cidadão, quem nunca correu um amor e chorou, que atire o primeiro litrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. De vez, tá pendurado na boca de outro caboclo, tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida rouba coração na cama, geme alto e diz que ama, depois te esquece de vez. Essa música, essa live, na verdade, é só modão e... Mas a gente não pode deixar essa, de cantar essa música aqui, que é uma das mais tocadas no mundo, né? Ele fez parte do Big Brother. Quero chamar a Isabela para dançar aqui a coreografia da Batom de Cereja. Você não vem, não? A gente combinou de você vir. Então vamos lá, gente. Batom de Cereja. Parei, pensei, quase travei.
Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa? Que? Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui só pra beber e passar raiva. Tô solteiro na night, cê tá batendo muito mais que o grave. Diz, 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 pá. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo. Pra beber e passar raiva, tô solteiro na light. Cê tá batendo muito mais que o grave. Yeah! Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Monca lá de Curitiba que tá assistindo também. Ayumi, mandar um beijo pro meu tio Anselmo lá do Rio de Janeiro. Tá assistindo também. Olha só, tio Anselmo, um beijo, viu? Ó. Sorocaba, alô Soroca. Pô, que massa, cara. Sorocaba, obrigado aí por estar assistindo a live. Meu amigo Richard Sanfer, cantor também lá do Santa Catarina, cantando, tá assistindo a gente. Gente, vamos que vamos. Vamos cantar essa moda aqui. Vamos, vai. Amor da Despedida. Já que eu falei do Fernando Sorocaba aqui, vamos cantar ela? Opa! Eu acho que eu vou deixar de seguir. Eu tenho que te ver pra acreditar. O amor que era meu, você deu pra outro usar. Você beija, eu choro, você brinda, eu sou. Você tá feliz da vida, eu quase morro. Você passa sorrindo, eu vejo chorando, digitalmente me matando. Eu acho que pra ter certeza que acabou, o coração precisa. O amor da despedida, o amor da despedida. Eu só queria uma noite pra sair com classe da sua vida. Amor da despedida, amor da despedida. Tinha que ter montado um link ao vivo pra você participar da live aqui, ó. Eu acho que eu vou deixar de seguir. Eu tenho que te ver pra acreditar. O amor que era meu, você deu pra outro usar. Você vinda, eu sou. Você tá feliz da vida, eu quase morro. Você passa sorrindo, eu vejo chorando, digitalmente me matando. Eu acho que pra ter certeza que acabou, o coração precisa. O amor da despedida, o amor da despedida. Eu só queria uma noite pra sair com quase da sua vida. O amor da despedida, o amor da despedida. Eu acho que pra ter certeza que acabou, o coração precisa. O amor da despedida, o amor da despedida. Eu só queria uma noite pra sair com classe da sua vida. O amor da despedida, o amor da despedida.
pedindo oi, café. Tá vendo aí que ela já tá falando que tá com saudade e tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que sou louco e sem coração, mas quando ela liga eu dou atenção. Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão. Ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido, porque eu sou o seu esquema preferido. Ela dispensa baladas amigas pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido, porque eu sou o seu esquema preferido. Pessoal que tá assistindo em casa, obrigado mesmo, valeu. Live violada do Rafa Garcia, pelo Circuito Brahma Live. Apresentação, Grupo Ecker, Construir Sonhos é Nossa Vocação. Nelore Sorriso, Genética de Precisão. Obrigado a todos os patrocinadores que tiveram com a gente hoje nessa live. Primeira de muitas. Beijo pra todo o pessoal, meus amigos da Capodarte. Tem sorteio no meu Instagram. A partir daqui a pouco vou postar a foto oficial. Capodarte Cuiabá, obrigado. Deixa eu colocar aqui, ó. Titânia Telecom, a internet oficial da live. Obrigado a todo o pessoal da Titânia Telecom. Top demais. Vocês foram essenciais demais nessa live aqui, porque se não fosse vocês, o trem não ia sair, não. Obrigado, viu, todo o pessoal da Titânia Telecom. Amarildo, Marcelo, toda a equipe. Valeu mesmo, viu? Personal Odontologia, em nome do Luciano e do Fernando Martins, que cuidam dos nossos sorrisos. Viu? Obrigado, tá? Tia Isis e tio Valmir, beijo. Obrigado, olha aí, ó. O Elderzinho tá assistindo lá no em casa, seu pai e sua mãe estão aqui, ó. Meus amigos da iStore Cuiabá, obrigado também. Tudo começou com eles, no celular, gravando em casa. Aí veio a Ring Light, obrigado meu amigo Aristeu, a toda a equipe da iStore Cuiabá, vocês são tops. Beijo pra tia Silvana, que tá assistindo, mãe do Evandrinho aqui, ó. E tia! Meu amigo vereador Fábio de Oliveira, lá de Poconé, tá com a gente também aqui apoiando. Eu falei pro Fábio que eu ia falar da Ecoterapia Santa Clara. Isso nem era nada de apoio, nada, e o Fábio gostou muito. Ele falou: Rafa, eu vou te ajudar na live, mas eu não quero que você fale de mim. Fala só da Ecoterapia, mas eu faço questão de falar de você. Fábio, obrigado aí, tamo junto, meu irmão. Você é top, meu amigo de infância, tá? Obrigadão, viu?
também tem Imprimais Comunicação, impressão digital. Quem precisar de fachada, adesivagem, adesivo perfurado, tudo tem na Imprimais Comunicação, tá? Obrigado, gente, pelo carinho de vocês. Obrigado a todo o pessoal de casa. Espero que vocês tenham gostado dessa live, toda a equipe que fez parte aqui. Opção sonorização. Full time, Rafa. Obrigado, tá? Tamo junto. A todo o pessoal daqui da Boi Grill. Alô, Boi Grill. Parque das Águas, eu escolhi esse lugar aqui. Na verdade, gente, a gente ia fazer uma live. Eu quero fazer ainda. A gente ia fazer lá embaixo, mas por causa dos decretos, das coisas e da pandemia não foi permitido. Eu falei na hora, assim. Tem um lugar top, que é mais top que lá embaixo, é o Boi Grill, que mostra todo o parque. Obrigado, meu amigo Luciano, Juliana, Fernando, todo o pessoal da Boi Grill aqui, obrigado. Ô, Léo, vem cá, fazendo um favor. Fernando, Juliano, Luciano e o Rafael Melo, meu xará. Eles autorizaram fazer a live aqui. Na verdade, aqui era pra ter um monte de mesa, que a Boi Grill tá aberta. E eles falaram assim, não, a gente vai deixar hoje. A partir daqui a pouco tem a foto oficial do sorteio meu com a Capodade Cuiabá, tá bom, gente? Quero agradecer vocês pelo carinho, pela presença na live, viu? Obrigado mesmo. Brama do Blue Malt, agora vai acabar a live, a gente vai tomar uma braminha aqui, tá, gente? Vocês tomam uma brama aí que a gente vai tomar aqui, tá bom? Obrigado a todo o pessoal que postou também, tá? Aqui em Cuiabá, Brasil inteiro, meu amigo Marcos de Floripa, Nelsinho. É, mandar um abraço pro meu amigo Humberto de São Paulo, Vaguinho, que estão assistindo aí, postaram também. Gustavo Lopes. É. Mandar um abraço pro meu amigo Gato Louco. Chamando que mora logo ali e o pessoal do Perrengue Mato Grosso. Gente, um beijo no coração, tá? Obrigado. Ela mora a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido, porque eu sou o seu esquema preferido. Ela dispensa balada e as amigas pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido, porque eu sou o seu esquema preferido. Ela roda a cidade inteira pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido, porque eu sou o seu esquema preferido. Ela dispensa balada e as amigas pra ficar comigo, porque eu sou o seu esquema preferido, porque eu sou o seu esquema preferido. Vamos acabar com o dó maior? Para meu beijo de novo, me pede socorro. Quem sabe eu vou te salvar. Alô, fábrica do som, obrigado. Chora, me liga, implora pelo meu amor, pede por favor. Quem sabe um dia eu volto a te procurar. Obrigado, gente. Valeu, Eker, Grupo Eker, Construções é a nossa vocação. E melhores sorrisos, genética que precisamos. Vai. Não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Um beijo pra Thaís, minha noiva. Não é ser tão fácil assim, você me tem nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outros corações. Vem me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Chora, me liga e fala meu beijo de novo, me pede socorro, se sabe eu vou te salvar. Chora,
Valeu, Herman, valeu, Rafa. Tamo junto. Não era pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir sim. Socorro, quem sabe eu vou te salvar. Chora, me liga e chora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Gente, obrigado pelo carinho de vocês. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe todos nós. Que a gente supere logo esse momento. Que passe logo. Que a gente possa caminhar na rua sem máscara e falar assim, acabou, né? Graças a Deus, acabou. Obrigado, Senhor Deus, por tudo, tá bom? Obrigado aos meus amigos, obrigado a todo o pessoal que está assistindo, meus patrocinadores. Um beijo para minha mãe, um beijo para o meu pai que também está assistindo. Um beijo para o meu irmão Anselmo. Agradecer a todo o pessoal que acompanhou a gente nessa live aqui. Meus músicos. Bateria Breninho. No baixo Feijão Feijoada. Na guitarra Jefferson Miongo. Não sei. Igor na sanfona e Otton no violão. Obrigado, gente. Valeu, Brama Duplo Malte. Do coração, fique com Deus. Chora, me liga e chora, meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Chora, me liga e chora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Beijou, tchau, tchau, gente, valeu. Começou com você aqui, ó. Valeu, Boi Gril. Obrigado pelo espaço aqui, gente. Vem conhecer o Boi Gril, top. Tchau, tchau. Valeu, Leozinho. Tchau, obrigado. Obrigado, valeu, gente, valeu. Pessoal do canto de cá pode bater palma também, viu? Paga igual. Tchau, tchau, gente, valeu. A música vai continuar daqui a pouco, tem um...